vamos lá. Continuando com Halo. Tá certo, deixa eu também acostumar aqui. Faz um tempinho que eu não jogo Halo. Esses comandos aqui dos... Essa viatura aqui é chatinha. Eu tinha parado mesmo. Ok. Uau. Nem sei onde tô mais. Ui, consegui. Ai, caraca. Consegui derrubar a viatura. Excelente. Bizonho. Entra, entra, entra. Showtime! Entra, meu filho, que negócio, a chapa vai esquentar aqui. Showtime! Vamos lá. Pega! Vamos pegar alguns ali. Caramba, a viatura já tomou já. Atira nele, desgraçado. Já tô metendo bala aqui. Esse cara é muito ruim. Eu vou atirar nesse cara. Mete a cara, Mr. M. Esqueci esses caras chatos. Mas tu é ruim de tira, meu filho. Ah, vou matar eu mesmo, esse cara. Tu é muito ruim de tiro, tá louco. Só sair daqui. Tu vai acabar morrendo aqui, tu não matou nenhum. Deixa eu ver se tem algum item aqui. Thank you.
Pronto. Eu acho que aqui não tem mais nada que fazer. Só ver pra cá. Caraca, aqui é alto, meu. Que é isso? Tá 6 minutos de jogo e nada. Tá. Sai daqui. There must be some mechanism to cross this chasm. Look for a control panel or switch. Um botão, é isso? Não tem nada aqui. Tinha que ter algum tipo de botão aqui, alguma coisa. Só que faz tanto tempo que eu joguei esse jogo que eu nem lembro mais. Caramba! Será que é lá em cima? Tô de sacanagem. Pior que eu não lembro, cara. Pô, não é possível, cara. Tem que ter algum switch, alguma coisa aqui. Parecido com... Mas que bodega, não tem nada aqui parecido com um switch ou um botão. Tá difícil. Na entrada.
tem um monitor. O computador. Se bem que esses caras estavam aqui, não era à toa, né? Espera aí. Ah, tá ali, ó. Sabia que tinha chamado. Porra, ainda me tirou. Demorei pra achar isso aí. Prestar atenção melhor, mais no cenário. Perdi muito tempo aqui. Dá uma vasculhada aqui. Ver se acha alguma coisa. Mas a princípio não tem nada. Tudo vazio, nenhum item. Eu, hein? Muito estranho isso aqui. Geralmente esse suspense assim tem algum tipo de chefão. Será que eu vou te enfrentar um chefão logo no início? Ó, oh, não tem nada. Um cenário enorme desse. Beleza, já que não tem nada. Simbora, meteu o pé daqui. Ó, tudo vasculhado e nothing. Já que não tem aquelas entradas doidas ali, não. Beleza, não tem nada. Meteu o pé daqui. Morreu um cara à toa. Você não poderia eu descer e matar ele? Todo mundo, perdi um cara à toa. There's new traffic on the Covenant battle network. A lot more crew made it off the Autumn than I had predicted. The captain really gave them hell. If we can find Captain Keyes and the other survivors, we have a chance to coordinate an effective resistance. Thank you.
Lifeboat detected. No sign of survivors. The lifeboat's totaled, sir. There are supplies and weapons all over the place, but I can't find any bodies. Maybe somebody made it out of here alive. Opa! Que isso, meu filho? Por onde agora? Por aqui primeiro. More of them. Tá ruim de ficar toda hora. There are some marines hiding in the hills above the structure. Filha da mãe. Conseguiu me acertar. Sonho. Vamos vasculhar tudo o que tem aqui.
Preciso de munição. Putz. Ai, caraca. Sai, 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 sai. Preciso de ajuda aqui. Cadê? Let's make sure there are no Covenant hiding in the area. Ah, mas tá difícil controlar esse carrinho aqui, hein? Putz. Tá difícil. Não sei agora eu consigo. Tá ali as crianças. We read you, Echo 419. We have survivors and need immediate dust off. Roger, Cortana. On my way. I've spotted additional lifeboats in your area. One near a rock slide. And another near the cliff edge. Hard to see from my altitude, but it looks like there are more survivors. Acknowledged. We're on our way. Let's find them. Eu acho que aqui já deu. Vamos pra outra área. Came from. Keep it up. Oh yeah. Maybe they took cover in that structure. Let's check it out. Whoa!
Putz. Tô sozinho agora. Cagaste. Pegar eles pelo outro lado. Tem gente me seguindo? Não. Ah, ele sabe que eu tô aqui, filha da mãe, me vira. Não vou pegar. We should search the interior of those structures before we leave. Que eu dou? O cara é chato, hein? Vem cá, vem, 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 vem. Tu vai tomar. Ai, tomou. Ah. Achou que o quê? Acabou? Puta, tem mais pra cá. Deixa eu recuperar meu life. Que eu vi que tem um negócio de cura ali. Cadê? Cadê? Tá aqui. Ok. Vou matar os filhos da mãe. Deixa eu ver se eu consigo. Usar essa viatura aqui. Perdi meus os dois caras, mas são muito ruins mesmo. Ai, caraca. Deixa eu pegar eles por ali. Cadê os filhos da mãe? Tem aqui. Opa, tem uns caras aqui. Get up so I can kill you again!
We should secure the area before the dropship arrives. Beleza. Então, pessoal, vou dar uma parada aqui, depois eu continuo. Até mais.